A paz do Senhor, povo de Deus, a paz do Senhor, militantes. Eu, pastora Michele Raiol, de Belém, Pará, Marituba, quero estar confirmando a minha presença no Congresso Militante 2020, coordenado pelo nosso reverendo Adão Santos e sua respectiva esposa, pastora Edmar. O Militantes vai estar ocorrendo no dia 29 de janeiro ao 10 de fevereiro. Eu já estou com uma palavra muito forte no meu coração para lançar no Militantes. Não fique de fora, forme sua caravana. Deus vai derramar da sua graça, da sua misericórdia. Desde já estamos orando por este congresso. Deus abençoe a todos, em nome de Jesus.